São Gonçalo aqui, pessoal. No bairro São Francisco. Senhora passada.
Oh, man.
Deus tá gozando. Meu Deus tá gozando. Caça-vendeiro da força. Caça-vendeiro da força. Oi, Lisa, oi, Lina. Oi, Lisa, oi, Lina. Como mora Deus pra gozar. Como mora Deus pra gozar. Compra as armazinhas peleiro, caça as armazinhas peleiro. Cadê a poxa da garota? Cadê a poxa da garota? Oi, linda, oi, linda. Oi, linda, oi, linda. Ô, vovora, Deus vai gostar. Vovora, Deus vai gostar. Ô, meu filho, eu quero gostar. Meu filho, eu quero gostar. Parece que tá dormindo, parece que tá dormindo. Ô, linda, ô, linda, ô, linda, ô, linda. Vou morar, Deus vai gostar. Vou morar, Deus vai gostar. Que vida leva pra cá, que vida leva pra cá. O que ele tá perdendo, o que ele tá perdendo. Ô, meu filho, tá gostado. Meu filho, tá gostado. Me traz o que eu vou pedir. Me traz o que eu vou pedir. Ô, linda, ô, linda. Ô, linda, ô, linda. Ô, loucura, Deus tá gostado. Loucura, Deus tá gostado. Ô, me dá de muita saúde. Me dá de muita saúde. Coragem pra resistir. Olinda, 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 olinda. Ô, loucura, Deus vai gozar. Loucura, Deus vai gozar. Olinda, meu Deus tá gozado. Meu Deus tá gozado. Parece que tá dormindo. Parece que tá dormindo. Olinda, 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 olinda. Ô, loucura, Deus vai gostar. Loucura, Deus vai gostar. Ô, minha viúva honrada. Minha viúva honrada. Cadê o seu bebê filho? Cadê o seu filho? Olinda, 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 olinda. Ô, loucura, Deus vai gostar. O meu filho está no mar, o meu filho está no mar. É piloto do navio, é piloto do navio. Então...
Então, pessoal, o São Gonçalo se apresentou, né? Foi bonito demais o São Gonçalo, né? O pessoal se apresentou. E aqui mostrando a igreja de São Francisco, aqui no bairro São Francisco. E aqui é Rafael Raio, né? Fazendo mais umas publicações aí para vocês, né? Se sentir bem, da Igreja Católica, do bairro Senhor do... meu pai do céu, perdão, pessoal, o bairro São Francisco. É porque a memória tá cheia, né? E tem hora que eu erro, né? Mas aqui é o bairro São Francisco, aqui é o meu bairro, viu? Aqui é o bairro que eu moro, o bairro São Francisco. É muito lindo, né? O São Gonçalo aqui, né? A nossa cultura, de nossa Bahia, do nosso Brasil, né? Aí eu tirei um tempo, pelo menos, para fazer, né? Uma gravação aqui na Igreja São Francisco, aqui do bairro São Francisco, para vocês. E agradecer de coração, aí fazendo as publicações aí, organizado aqui pelo São Gonçalo, alô Padre Cláudio, aquele abraço, Padre Cláudio. Agradecer de coração a todos vocês que curtem e seguem meu canal do YouTube, Rafael Meira de Oliveira, que segue as minhas publicações, né? Fazendo mais uma gravação aí para vocês, né? Do bairro São Francisco, meu rei. E aqui é a Bahia, viu? E aqui é o Nordeste, aqui é o Sertão Nordestino, Bahia. E aí a gente tem que divulgar mesmo a nossa cultura, o que a gente tem de bom e de melhor. Um povo alegre, um povo feliz, né? E a gente mostrando aí o São Gonçalo. E aqui eu vou encerrando as minhas publicações por hoje. Tchau, um abração. O bairro São Francisco.